Urgente! Área do gasômetro acaba de transbordar. O rio Guaíba acaba de transbordar na área do gasômetro. Aí o gasômetro tá quase debaixo d'água, pessoal. Horrível. Veja os vídeos a seguir. Durante as chuvas, a situação do gasômetro já era anunciada. A situação já era anunciada durante as fortes chuvas e deve piorar, pois um ciclone está se formando no Rio Grande do Sul. Veja a seguir a situação das regiões das ilhas. Embaixo d'água as ilhas aqui, é impressionante. Olha o nível do Guaíba ali. Olha o nível do Guaíba. Altíssimo. Ponte móvel. Quase saindo da caixa aqui, ó. Situação das regiões das ilhas é alarmante e tende a piorar com a chegada do ciclone. Ao final do vídeo, não esquece de nos seguir para ficar atualizado com notícias do Rio Grande do Sul. Olha a altura da água. E engata a segunda que pega! É isso que é uma equipe! Só vai molhar você! Ah, esses carrinhos lá na Independência vão ficar, velho. Na rótula. Boa tarde. Temporais e ventos fortes voltam a castigar o Rio Grande do Sul. Em diversas regiões do estado, chuvas de granizo provocaram danos para a população. O Rio Grande do Sul está em alerta por causa da formação de um novo ciclone. Os rios já estão cheios e várias cidades do estado voltaram a sofrer com chuvas fortes, enchentes, queda de granizo também. Vamos ao vivo conversar sobre tudo isso com o repórter Juliano Castro. Juliano, que acompanha a situação por lá, e está sempre aqui com a gente, né, trazendo tudo de mais importante que impacta a vida da população. Juliano, bem-vindo, uma boa tarde para você. Suas informações, por favor.
Olá, Trali, boa tarde para você de casa também. Pois é, lá se vão 3 semanas de poucos dias de tempo seco aqui no estado. Nós temos compartilhado com você aqui no Jornal Hoje. O resultado de tudo isso são as cheias, as enchentes que estão sendo registradas por todo o estado. Nós estamos aqui ao vivo com você no Jornal Hoje, neste ponto turístico de Porto Alegre, a Orla do Guaíba, e você vê que a água tomou conta de muitas pontes, trapiches, está tudo interditado. O nível do Guaíba está com 2 metros e 70 centímetros acima do normal, faltam 30 centímetros para atingir a cota de inundação, que é considerado um grande alerta para todo mundo aqui. Bom, as cheias também preocupam muito outros lugares, como a Lagoa dos Patos, está 3 metros acima do normal. Ao menos 500 pessoas estão fora de casa. Uma comunidade está completamente isolada. Por causa das chuvas, foram suspensas as aulas de escolas municipais em Porto Alegre e outras 7 cidades da região metropolitana da capital gaúcha. E essa chuvarada toda que cai aqui no Rio Grande do Sul, claro, ela traz muito prejuízo para todas as cidades, como foi hoje de manhã aqui em Porto Alegre. As primeiras horas desta terça foram de trânsito complicado na capital gaúcha. Semáforos desligados. Para onde se olhava, mais ruas alagadas. Está assustador, eu diria, porque faz tempo que eu não vejo isso assim. E muito rápido, porque em 2015 também teve uma cheia, mas ela foi mais lenta. Então é muito preocupante, a gente não sabe se vai parar, se vai continuar. É impossível de passar ali. Impossível? Impossível, não tem como. Nunca tinha visto. Estou apavorado. A Luciana até tentou ir trabalhar, mas uma ligação fez com que ela voltasse. Tudo embaixo d'água, minha filha me mandou com o telhado, caiu, então eu tô apavorada. E aí com essa situação, voltando para casa? Tô tentando ir para casa. A zona sul de Porto Alegre e a região das ilhas do Guaíba sofrem com as fortes chuvas. Só em setembro foram 413 milímetros. Este é o maior registro desde 1916, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia. Em função da cheia do Lago Guaíba, a Prefeitura de Porto Alegre tomou uma série de medidas, entre elas a abertura de ginásio para receber as famílias que possam ser atingidas e também o fechamento do sistema de comportas. As chapas de aço pesam 4 toneladas e têm 6 metros de altura. Pelas medidas adotadas, nós acreditamos que é o suficiente para a gente garantir nesse momento a segurança aqui da área. A balsa que faz o transporte de cerca de 1.600 passageiros por dia entre as cidades de Guaíba e Porto Alegre foi suspensa esta manhã porque as ondas estão chegando à plataforma de embarque. Ainda de madrugada, caiu granizo em diversas cidades gaúchas, causando prejuízos. Quase 800 casas foram atingidas pelo granizo em Canoas, na região metropolitana de Porto Alegre. Em Gravataí, a chuva de granizo durou cerca de 10 minutos. A força das ondas em Barra do Ribeiro destruiu esse trapiche para pedestres que fica na orla. O mesmo aconteceu com essa estrutura em Tapes, no sul gaúcho, que ficou embaixo d'água. No litoral norte, o granizo desta manhã prejudicou plantações da área rural e pontos da cidade de Maquiné estão ilhados. Em Faxinal do Soturno, região central do Rio Grande do Sul, a chuva provocou estragos em casas de mais de 300 famílias. A situação é complicada também em Eldorado do Sul, na região metropolitana. Uma vistoria da Defesa Civil a um dos bairros mais afetados só pôde ser feita com auxílio de uma retroescavadeira. É, parece que o alívio não vem, né? Para quem tanto precisa em várias regiões, como você acaba de ver. E é claro que tudo isso deixa a situação das pessoas ainda mais preocupante, porque o Rio Grande do Sul, você tem acompanhado aqui com a gente, ainda se recupera dos temporais do começo do mês, né? Aquele temporal, o maior, o mais devastador, que deixou 49 mortos, mais de 5 mil pessoas desabrigadas. E hoje ainda tem mais de 550 pessoas que até agora não conseguiram voltar para casa. Então você percebe que daqui a pouco a gente vai para o mês de outubro e é um mês então aí de sofrimento para uma parte da população por causa desse excesso de chuva e dessa situação que não normaliza.
Jaqueline Brasil, boa tarde e muito bem-vinda. Boa tarde, obrigada. Boa tarde para todos vocês. Jaque, traz para a gente, por favor, como é que fica o tempo agora à tarde, porque eu vi nas imagens ali ao vivo do Juliano Castro, o céu bem carregado em Porto Alegre. Pois é, sinal de chuva e tem alerta de temporal agora à tarde, Trali. Previsão para as próximas horas é de chuva forte, volumosa, com raios, granizo e ventania. O grosso da chuva no Rio Grande do Sul deve ocorrer hoje, enquanto essa baixa pressão se desloca pelo estado. No meio do caminho, ela forma as nuvens de chuva com o reforço de um cavado, que são aquelas fortes correntes de vento. Até o fim do dia, essa baixa pressão chega ao Oceano Atlântico, ganha força e amanhã deve virar um ciclone extratropical. Só que esse ciclone não vai aumentar a chuva no Rio Grande do Sul, não, tá? Porque ele estará mais distante e vai provocar chuva forte amanhã em Santa Catarina, Paraná e parte do Sudeste. Portanto, é o processo de formação desse ciclone que vai provocar os temporais de hoje em toda essa área em vermelho, pior condição para o Rio Grande do Sul e na Serra Gaúcha. Olha só, pode chover bastante nas próximas horas. Em Caxias do Sul, 90 milímetros, em Uruguaiana e em Porto Alegre, 70 milímetros. E como já choveu muito nas últimas semanas, a gente viu, né, na reportagem, há uma grande preocupação com o nível das bacias do Taquari, Uruguai e Caí. Segundo o Serviço Geológico do Brasil, em algumas cidades, os rios estão na cota de alerta, portanto, está ali bem pertinho da cota de inundação.